Léo e Luli. O som dos bichos. Esse é o som da abelha, zumbindo feliz pelo ar. Esse é o som do burro, que é muito inteligente. Esse é o som do cachorro. Escute quantas latidas. Esse é o som do dromedário, que só tem uma corcova. Esse é o som do elefante. Por quem será que ele chama? Esse é o som da foca, que saiu para pescar. Esse é o som do gato brincando de caçador. Esse é o som do hipopótamo, lá do fundo da sua garganta. Esse é o som da iguana, na sombra se protegendo. Esse é o som do jumento, que hoje não vai empacar. Esse é o som do lobo, pronto para atacar. Esse é o som do macaco enquanto come banana. Esse é o som do narval, o unicórnio do mar. Esse é o som da ovelha preparada para balir. Esse é o som do periquito, mostrando a sua canção. Esse é o som do coati, na árvore a guinchar. Esse é o som da rã, que acabou de coachar. Esse é o som do suricato, guinchando feliz na areia. Esse é o som do tigre. Que rugido poderoso! Esse é o som do urso, saindo para hibernar. Esse é o som da vaca, que muge para o touro. Esse é o som do wallaby, que ele já sabe de cor. Esse é o som do chimango, chegando num voo rasante.
Esse é o som do iaque, buscando grama para comer. Esse é o som da zebra, mais uma vez galopando. Gostou do nosso vídeo? Clique e se inscreva em nosso canal.